think you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, I'm reveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints in a hard to see. Right on the so you won't see, 'cause the pain is in my eyes. It feels like I could break at any moment and shatter your insides. If you read my mind, call me all night long. Try to give you hints in a heart. Bom dia, meu povo, como vocês estão? Aqui estamos todos bem, graças a Deus. Espero que vocês também estejam bem, né, meu povo? Com essa manhã maravilhosa de quinta-feira, gente, olha que maravilha. Liro, bom dia, Liro. Oi, pessoal, como é que estão? Tudo bem? Comigo tá tudo bem. Tô aqui tirando o covinho pra dar ali a vizinha. Só alegria, né, Liro? É, pra levar pra fazer... Fazer suco? Comer, né? Fazer suco, porque ela faz suco de couve. Pessoal. É minha tia, minha gente, ela gosta de suco de couve. Pois é, meu povo, estamos aqui, ó. Hoje eu madruguei, viu? Olha a cara da Lu como tá vermelha. Hoje eu terminei de limpar aqui, minha gente, minha horta. Tá aqui só maravilha. Deixa eu girar a câmera pra vocês verem. Ah, mas antes de eu girar a câmera, deixa eu pedir a você que ainda não foi inscrito no canal. Se inscreva, se caiu aqui de paraquedas. Vídeo legal, vou assistir. Quando olhou a Lu de Pernambuco. Clica aqui, ó, nesse vermelhinho aqui embaixo. Se inscreva, deixa aquele joinha pra fortalecer. Tá certo? Pra ajudar aqui no engajamento do nosso canal. Deixa um comentário, deixa o seu like. Compartilha, ô, meu povo, é bom demais. Pois é, minha gente. Deixa eu girar a câmera aqui pra mostrar pra vocês, tá certo? Que foi que eu aprontei aqui hoje na minha horta. Olha aí, minha gente. Limpei tudo hoje. Hoje eu concluí, minha gente. Olha. Cheguei terra nas cebolas. Limpei as cebolas, as folhas amarelas que tava. Tirei tudo. Tanto ali quanto lá atrás, ó. Aqui embaixo. Tá vendo aí, Liro? Que foi que lufei, Liro, hoje? Ficou bom, viu? Não ficou não, Liro? Ah. Pois é, Lirinha. Limpei tudo, Lirinha, por ali, ó. Tá vendo? Ó, minha gente. Aí deixei aquilo ali, é estrume, viu, mãe? Tá bem fofinho. Joguei aqui nas cebolas tudinho, ó. Isso aqui foi estrume, minha gente. Estrume orgânico, né? De folha, de mato. Que fica, chega... Aí eu boto ali no cantinho, ó. Aquilo ali vai virar tudo estrume, né? Esterco orgânico. Aí, minha gente, tá aqui, ó. Limpei a cebola todinha. Cheguei terra em tudo. Limpei ali por cima. Olha que maravilha que tá. Tá vendo aí? Cabe um pé de couve aqui, não cabe, Liro? É ruim pra aguar, porque fica longe, né? Mas fica não, Liro. Aqui também cabe, ó. Pé de couve ali por cima, ó. Tá vendo? Tudinho aqui cabe. Isso aí eu vou aproveitar, minha gente. Essa terra todinha aqui, ó. Vou aproveitar. De tarde ainda, capaz de ter hoje de tarde, eu ainda fazer isso. Ia fazer agora, mas as costas tá doendo, viu? Porque minhas costas doem. Isso aqui é um pé de pitanga, minha gente. Tem aqui, ó. Botou feinha a pitanguinha desse ano, olha. Toda enferrujadinha. Olha aqui, minha gente. Que lindo, olha. Tá vendo? Foi dessa pitanguinha que o pessoal começou a confeitar bolo, comprar aqueles bicos e dizer que é pitanga, porque fica igualzinha. Ali cabe um pé, ali cabe outro. Uhum. Eu vou aqui, jogar uma aguinha naqueles dois que eu plantei hoje. Já joguei uma aguinha aqui na cebola e no coentro, né? Aqui, que eu cheguei terra e joguei uma aguinha. Mas olha daqui em cima, gente, como tá bonito. Ó. Olha só. Aí é isso aí, meu povo. Minha hortazinha tá aqui limpíssima. Graças a Deus, né? Que me deu saúde. Só agradeço a Deus, né? Que a gente quer saúde pra trabalhar, né, Liro? Ai. Deus nos dá saúde e a gente aproveita aqui, ó. Gastando as energias.
né? Tirando coisas ruins da cabeça. Isso aqui, minha gente, ó. Quando tiver com a cabeça vazia, você vai plantar uma hortinha assim, ó. Nem que seja numa bacinha assim, ó. Não tem coisa que fique na memória, que fique no juízo. Não, pode deixar ele aí. Desocupar aqui, não? Ó. Tá vendo aí? Tudo limpinho. Terminei cedo, porque ontem eu comecei tarde, né, minha gente? Ontem eu vim pra cá, era 8h30. Umas 8 horas, 8h30. Aí eu terminei tarde, não deu nem tempo pra fazer o almoço, Lírio que fez. Mas hoje, ó, já terminei 8h30, 8... Umas 9h, eu acho, terminei já aqui tudinho. No máximo 9h eu terminei. Já é... deixa eu ver que hora que é. Já são 10 horas, né? Já terminei, já faz bem umas 40 minutos que eu terminei. Aí terminei cedo, agora vou cuidar do almoço, né? Tá ali, ó, os alfaces, estão tudo bonito, minha gente, já, ó. Já estão começando a dar chau, né? Eita, meu povo, como é bom vida na roça, né? Vida na roça é bom demais. Lá vem Lira ali, ó. Deu, só deu um filho aí? Tá. Acho que eu vou aproveitar e botar ele lá naquele cantinho de lá, né? Para não murchar. E esses pés aí que tá assim comprido, ó, bem inteirinho. Que é esse que tá assim, trouxe nas tronchas. É. Pronto, minha gente. Eu não tive paciência de esperar para amanhã. Aí já vim aqui e já plantei, ó. Já plantei ali o couve. E já plantei ali, ó. Que amanhã, né? Pode ser que amanhã a terra amanheça muito seca. Ela tá seca assim por cima, mas ela tá bem úmida por baixo. Tá vendo? Aí já plantei ali, ó. Cabe outros para lá também, mas eu não vou plantar, não. Tem muito couve já, né? Já tem bastante, ó. Deixar aquele de lá para... eu vou subir esse leirão mais para cima. Vou aumentar esse leirão de cebola. Esse leirão de cebola, vou aumentar mais para cima. Esse que vem dali, vou enlarguecer mais ele quando for mudar a cebola. Pronto, minha gente. Por hoje aqui na horta é sol, viu? Só sol. O sol esquentou demais. Tá muito quente o sol e... o sol de manhã é bom demais, né? Faz bem pra saúde, mas o sol dessa hora não dá certo não, viu? Agora a gente vai, vou dar uma geral aqui e vou cuidar do almoço. Pra gente mostrar mais pra vocês. Pronto, minha gente, agora aqui eu vou abrir essa galinha aqui hoje, né, Lio? É. Pra gente tá só na brasa, minha gente. A gente tá enjoado de carne no molho, né, Lira? Que lindo, tem a bacia. Fica, eu pego. Tá enjoado, minha gente, de carne na brasa, no molho. Direto, tem que fazer na brasa também, né? Aí, eu não sei como é que vai ser aqui, Lira. Se a gente assa ela assim, ó. Separa. A gente abre. Tem que separar as duas bandas, né? É, melhor. Fica melhor. Assa mais rápido. E assa mais bem assada. É. Aí aqui, ó. Será que tirar essa asa, pode tirar, Lira? Também, Lu? Fica mais fina, né? Tira a asa, né? Ai. Bota a asa para outro canto, né? É. E deixa ela assim, aí aqui eu vou quebrar aqui esses ossinhos, ó, da coxa, que fica mais... tirar esse osso aqui que ninguém come, né? Aqui eu vou fazer assim, pra entrar o... furadinha. É, pra ver o tempero, ó. Quebrar o osso assim, ó, que assa, mas bem assado. Isso aqui também, ó. Ó. Tá bom. Tá vendo aí? Não, ele, tá fica, ele se abre todinho, tá vendo? Então o sal, ela, né? Ela fica bem, tá vendo? É, aqui eu vou dar uns cortes assim, ó. Então o sal, né? Então o sal. Vou deixar até esse pescoço assim, que é que eu gosto. Vou tirar só essa... limpar só ele, né? É, aqui é com o pescoço de galinha, com ele mesmo. Eu também gosto. Deixa eu dar uma quebrada assim, você que dá... ah, tá quebrado já, né? Quebrado já, olha, minha gente, como fica, ó. Tá vendo? Fica parecendo um bife, ó. Agora... nossa, esse brico chega até enfroncado. Isso é o melhor da galinha, ó. Deixa eu limpar também aqui, ó. Eu gosto desse pedacinho. Se chama-se o cibricu da galinha. Tá lavadinho, mas vou lavar de novo, né? Vai cair isso da... essas asas a gente vai assar ela depois e é, bota o peito. Tirar o mocotó. Se ninguém come esse mocotó. Agora aqui dá um furo aqui, ó. Dá uma aberturazinha assim na coxa, no peito. É.
aqui, ó. Na coxa, ó. Eu quero ver que não massa bem assadinha, amiga. Tá vendo aí? Separa, não, essa coxa. Pronto. E essa coxa pode estar ela assim, ó. Desse lado assim, ó. É. Uhum. Ela tá quebradinha. Deixa assim ela assa. Aí coloca um alho, um cominho. Eu vou passar um liquidificador agora, minha gente, pra você perder ela. Olha como ela assa. Tá vendo? Que maravilha. Tá aqui. E aqui a asa, a gente vai tirar os pitoquinhos dela. Aqui, que não presta. Não, um cortezinho no meio, porque ela fica bem abertinha. Aí. Tem que tirar aqui, ó. Aí eu dou um... Aí, fica bem assim, abertinha. Tem um negócio que faz com a asa assim, é porque não... É assim, ó. Faz. É grossa. É, fica assim. É um negócio que Josvânia faz assim. E ela bota assim, aí a asa fica assim, não precisa de... Aí, ficou? É, aí bota ela assim pro trás, minha gente, ó. Aí quando ela assa... Igual, ó, aqui, minha gente, eu coloquei aqui, ó, meia cebola, 3 dentes de alho, um pouquinho de coentro, um pedacinho de pimentão, uma pimentinha de cheiro, coloquei aquele sal lá, que vocês sabem, aquele salzinho temperado com alho, coloquei colorau e um pouquinho de cominho, um pouco de óleo e um pouco de vinagre. Pronto, esse temperinho aqui eu já tenho aqui no canal, né, que eu ensinei já vocês fazer, já mostrei como é que eu faço pra temperar minhas carnes no forno, carne assada, tá certo? Aí vou bater agora aqui no liquidificador, tá bom? Olha aí, minha gente, como fica o temperinho, ó. Gente, esse temperinho é maravilhoso pra temperar churrasco. Maravilhoso, viu? Pra temperar carne de churrasco. Pra temperar carne pra assar, né, Lino? A Lu, eu fiz, ficou muito, sobrou. Põe no potinho, tampa, pode congelar, pode deixar na geladeira pra você usar de outra vez, né? Aí aqui, ó, a gente vem, ó. Tá vendo? Vai sobrar, ó. Mas eu vou guardar pra colocar em outra carne. Pode ser em carne pra guisar, pode ser em carne pra assar, certo? Ó. Aí eu venho aqui e melo a carne todinha. Com ela. Com esse tempero maravilhoso. Ó. Tá vendo aí? Vou colocar até mais. Ó. O almoço já tá... Quase atrasado, né? Ó. Aqui, ó. Já tá bem temperado, tá vendo? Um sal, tudo. Aqui, ó. Bota os dedos assim, ó. Quando tem uns buraquinhos na carne. Pra pegar esse gosto em todo. É, não vai assar agora. Vou só colocar... Vou colocar no... Coisa, vou deixar aqui, né, Lili? Vai pegando um gostinho no... Já ainda não é defumada, né? E pegando um gostinho. Pronto, agora eu vou passar pra grelha. Olha só, gente. Tonton trouxe umas vagizinhas de feijão verde. Bem pouquinho, ó. Tá vendo? Aí a gente cozinhou aqui na pressão. Esse feijão aqui é verde. A gente cozinhou na pressão. Ele vai fazer um baião de doi bem simplesinho. Só com feijão e arroz, tá certo? Ó, aí eu vou colocar o arroz pra cozinhar aqui dentro, ó. Desse feijão verde com charque. Cortei a charque bem picadinha, ó. Tá vendo? A gente vai colocar o arroz pra cozinhar aqui, né? Colocar mais um pouquinho de água. E depois eu refogo as verdurinhas e coloco nele, né? Não, minha gente, eu vou tirar esse feijão daqui da panela de pressão, porque pra fazer o arroz aí vai ficar muito apertado na hora de coisar. Vou passar pra essa aqui. Pelo menos eu já refogo já, né? Eu já refogo. Ah, qual, Lira? Essa aqui mesmo. Essa aqui eu vou colocar aqui, ó. Ó, sobrou aqui o tempero, vou fazer o meu arroz. Ó, tá vendo? Botar aqui, ó, no arroz. Refogar ele aqui. Depois eu jogo uma aguinha aqui, ó, e passo pra dentro do feijão também. Aí tem mais aí, né, Lilo? Mais alho. Ai, minha gente. Ai, minha gente, como já tem óleo aqui, né, nesse temperinho, eu coloquei só um dentinho de alho machucado pra depois a gente colocar esse aqui, ó, que é cebola, coentro e cebolinha. Dá uma refogadinha aqui. Arritar o fogo. O fogo tá querendo se apagar, viu? Deixa eu pôr assim um em cima do outro. Ó, tá vendo? O chatezinho ele pega, não precisa nem soprar. Vendo aí, ó. Aí eu vou dar uma refogadinha aqui pra colocar o arroz e o nosso feijão, né? Nosso feijão verde. A gente deu uma cozinhadinha logo no feijão, porque esse feijão aqui, minha gente, ele é feijão carioca verde. A gente deu logo uma pré-cozinhadinha nele pra não ficar duro, né?
Porque ele não cozinha igual, ele cozinha, ele demora pra cozinhar, não é igual arroz, né? Pronto, eu já coloquei aqui as verduras. Quem vai gostar desse feijão hoje com arroz é Kekel, viu, gente? Kekel adora. E com carne de galinha na brasa, pronto. Ele gosta demais. Vou dar uma refogadinha aqui pra poder colocar o arroz. Olha aí, minha gente, arroz lavado. Ó, já lavei, já coloquei aqui dentro. Agora vamos lá, né? Pro nosso feijão, ó. Feijão com caldo, com tudo. Que é gostoso. Fazer nosso baiãozinho de dois, bem simplesinho. Tem uma receita de baião de dois, jeito que eu fiz aqui uma vez. Tem uma receita aí no canal, minha gente. Ficou muito saboroso. Agora esse aqui eu tô fazendo bem simplesinho. Aí vou colocar mais água, né? Já tem uma água fervendo aqui atrás. Aí vou colocar mais aqui, ó. Pronto. Agora aqui vai dar pro arroz cozinhar à vontade. Ficar bem fofinho. Ó, que maravilha. Deixar cozinhar pra gente ver o resultado, né? Dessa delícia nordestina aqui. Olha aí, meu povo, olha. Já coloquei aqui nas grelhas, ó. Ó, que maravilha, gente. Tá vendo? Nosso almocinho vai ser assim hoje. Bem saudávelzinho, né? Olha. Simplesinho e saudávelzinho, olha. Tá vendo aí? Que delícia. Deixa ele aí pra ele ir soltando a aguinha. Enquanto o arroz cozinha. Quando o arroz cozinhar, a gente afasta a grelha e bota ele pra assar. E mostra pra vocês. Olha aí, minha gente. Resultado do nosso baião de dois, meu povo. Olha. Que delícia. O macero chega a tá subindo, gente. Olha. Olha que maravilha, gente. Já tá aqui prontinho, né? Nosso baião de dois. Aqui é o nosso feijão, o nosso arroz, né? Aqui está o nosso cuscuzinho com um pouquinho de couve que ficou de ontem. E esse cuscuz também foi de ontem. Amanhã só fez esquentar. Aí já botamos aqui, ó. Eita, meu povo, olha. A carne pra assar, pra ir. Que delícia é essa, minha gente. Eita. Olha, minha gente. Vai pra ir. Que maravilha. Já tá aqui, ó. Nossa, não tá vendo aí? Liro, como é que está a nossa carne, Liro? Já assou, Liro? A nossa carne está... Assou o ouro, não tá, Liro? Maravilha. Olha pra aí, minha gente, olha. Tá vendo, minha gente, como fica assadinha, ó? Pra aí, minha gente, como ficou, é? Tá vendo, minha gente? Com 20 reais, a gente fez um galeto na brasa, hein, Liro? Oh. Foi comprar 35, 40 um galeto desse. Verdade. E com 20 reais, compramos um franguinho e fizemos, minha gente, olha. Verdade. Não é não, Liro? É. E quer que eu já tá aqui esperando, minha gente, olha. Já tá no comando, já. Olha, já tá aqui já no comando, hein, Kel? Oi. E tontão em tudo. Eu já cheguei. Tem um pano aqui coberto em cima, né, em cima desse prato. Quando eu descobri, tinha três bananas assadas. Banana frita. Eu já passei uma e Toninho tá passando a outra. Tá bom, Tom? É aqui, minha gente. Galeto no fogão de lenha, minha gente, olha. Como tá bonito, minha gente, olha. Tá vendo aí? Deixa eu colocar aqui. Corta aí, Liro. Agora o Liro vai cortar aqui, né, Liro? Tu vai cortar. Vou cortar essas coisas, sabe? Sabe? Meta os fandangos pra cima. Ué? Chega que tá, menino. Assou bem assadinho, ué? Não tem nada, não. Pronto, gente. Agora a gente vai cortar aqui, né? Pra gente almoçar, tá certo? Kekel está provando aí, minha gente. O que será que Kekel tá achando do nosso galetinho? Kekel perguntou onde eu comprei o galeto. Não foi, Kekel? Pô, eu consegui comprar esse galeto. Fez cocinha, ó. Foi tu que viu esse galeto, hein? Oi. Tá gostoso? Tá bom. Bom todo, não? Pensei que tinha comprado. Mas tá bom. E o sabor? Tá bom. Tá gostando, Tantão? Tá bom. Bom demais, Tantão. Tantão não quer nem assunto. Tantão não quer nem assunto, então. Fizeram um banhãozinho. Fizeram um banhãozinho de doia? Foi. É. Aqui o povo não costuma muito comer banhãozinho de doidão, né? Mas aquele povo daquele lado do sertão, eles gostam demais dessa Ceará. Comida. É, gostam demais dessa comida. É mais banhãozinho de doia os almoços deles lá que eles fazem. Assim, pelo menos que a gente assiste, né, Kel? É. Mas eles fazem mais baião doido com andu, né? Feijão gandu.
E eu fico me babando pra comer, por ouvir. Fico me babando. Minha gente, olha. Olha pra aqui, minha gente. Que delícia, olha. Que delícia, hein? Vamos almoçar, né? Que eu vou dar um pauzinho aqui pra gente almoçar. Depois nós conversa mais, né? Não quer comer, não. Almir tá almoçando lá fora, que ele tá assistindo. Lívio, tá gostando, Lívio? Uma delícia a carne, senhor. Tá, Beto. Tá boa? Boa tudo. Boa mesmo. Olha, o pessoal já tá terminando aqui o almoço. Tá vendo aí? Vamos aí, vamos almoçando aqui, a delícia, né? Que é a delícia do nosso dia a dia. Tem uma balançando aqui o chucalho. É. Balançando as orelhas, né, Kel? Pronto, meu povo. O que é que eu comeu? Foi-se embora. Lilo ainda tá comendo ali. Dê um tchau, Lilo, pro pessoal, Lilo. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço. Não esqueça do like, hein? Amanhã tem mais, né, Lilo? Amanhã tem mais. Pois é, minha gente. Espero que vocês tenham gostado do nosso videozinho de hoje, né? Que Deus abençoe vocês. Compartilhe esse vídeo, deixe seu like, comente, se inscreva no canal, deixe o like e amanhã tem mais, tá bom, meu povo? Tchau, gente. Um cheiro bem grande da Lu.